Fala aí, meus amigos investidores do mundo cripto. Estou trazendo mais um vídeo da Ripple que, em meio a grandes notícias, a grandes decisões do mundo cripto, a Ripple pode se tornar a maior cripto, a segunda maior, na verdade, né? Eu falo a maior altcoin depois do Bitcoin, mas a maior criptomoeda do mundo cripto aí, das altcoins, está passando até mesmo a Ripple. Veja bem, meus camaradas, ela e seu processo contra a SEC está muito perto do fim e ela vem subindo bastante aí nos últimos dias. Alguns dizem que ela vai chegar a 16 dólares, outros dizem que ela vai chegar a 589 dólares, outros esperam ela a 10 dólares, eu espero ela a 4 dólares e 60, 4 dólares e 70 e todo mundo espera alguma coisa de Ripple. O padrão gráfico de Ripple está maravilhoso, tendo em vista que ela é uma das maiores capitalizações de mercado, por isso ela se encontra no sexto lugar. São 22 bilhões de dólares de capitalização de mercado e 1,5 bilhão de dólares de volume nas últimas 24 horas. Ela tem um supply de 49 bilhões de tokens circulante. Meus amigos, vejam bem, estamos aqui no gráfico semanal da Ripple. Olhem bem para esse gráfico que quebrou essa linha de tendência de baixa que veio desde a semana de 12 de abril de 2021 e aí o preço começa a trabalhar fora desse padrão, o que é maravilhoso para o investidor. E essa semana vai fechar em sidebar, pessoal. Se nós rompermos esse sidebar para cima, o que seria maravilhoso, o preço trabalhando acima dos 51 centavos e 10 e 20, nós teríamos uma nova alta do mercado que vai em direção ao nosso 69 centavos de dólar a curto prazo. Veja, nós temos o RSI que estava subindo e agora parou com essa semana aí de queda. Nós temos o MACD subindo, nós temos o cruzamento da média móvel de 8 períodos com a de 20. Vai cruzar também a linha de tendência de baixo. Pode ser que a gente tenha muitas altas no dia de hoje, o que torna o dia maravilhoso para a Ripple, tá? Na próxima semana, perdão, pessoal. Então aí nós temos um processo que pode alavancar o token da Ripple para grandes altas. Se você olhar para ele no diário, nós temos aí uma espécie de bandeirinha de alta, mas eu vou mostrar para vocês com mais calma, tranquilidade. A gente tem aqui uma espécie de bandeira de alta no gráfico, que é maravilhoso para o investidor. Olha aqui, meus amiguinhos, olha que bonitinho, olha que perfeição. A gente está testando aí o topo dessa bandeira. Normalmente, o rompimento dá todo o mastro para cima. E você vai perguntar, Romário, onde é que está o mastro, meu querido? Aqui, meus amigos, olha aqui, quando romper essa bandeira, daria esse topo para cima. Veja, o alvo lá perto dos 69 centavos, aonde romper, possivelmente vai romper por aqui, aí o alvo ficaria bem justo aos 69 centavos. Tendo em vista, meus amigos, que botei uma extensão de Fibonacci desse último fundo, que eu achei que já ia fazer o pivô de alta, com esse último topo, e veja que o 100% de Fibo crava lá nos 70 centavos, que é perto dos 69 centavos, onde eu estou esperando o preço da Ripple. Nós podemos ter aí a Ripple numa semana de precificação um pouco mais forte, porém o mercado pode cair bastante essa semana. O Bitcoin pode ser empurrado para baixo com o mercado mundial. Gostaria muito que a Ripple trabalhasse agora com preço acima dos 49 centavos, 48 centavos de dólar, que seria acima da média móvel de 200 períodos. Veja, nós não estamos conseguindo ultrapassar essa média móvel de 200 períodos. O preço está brigando muito aqui nessa região, está brigando desde 23 de setembro. São 7 com 2 dias, 9 dias brigando, tentando passar dessa região e não consegue. Isso aí já me liga um alerta, tá, pessoal? Eu estou comprado em Ripple, estou fazendo preço médio, acabei comprando mais e vou guardar para longo prazo. Isso aí não me incomoda bastante. O que me incomoda é o mercado poder cair muito essa semana com a queda do S&P 500, com a Nasdaq, com a queda, uma possível queda do Bitcoin, e empurrar todo o mercado para baixo. O que eu gostaria é que a Ripple descolasse do mercado, trabalhasse acima agora dos 48, 49 centavos, e aí explodisse para alta, descolando do mercado. Então, muito cuidado, vai devagar com os investimentos. Façam preços fracionados
Aproveitem as médias perto do 43, perto do 37 centavos de dólar para fazer compras. Lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda, então vão muito devagar, tá? O preço aí tá brigando nessa região, espero que ele faça outro micro pivô de alta, estoure esse canal aqui de baixa, tá? E seja direcionado à alta, até porque nós temos já uma forte tendência de alta e a linha de tendência de baixa está aqui embaixo, tá? Essa foi minha análise da Ripple. Se você gostou, aproveita, deixa um like, seja inscrito do canal. E lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês, bom final de semana e fui, galera!